Você sabia? Dracena, ou pau d'água, é uma espécie nativa da África e introduzida no Brasil e atualmente é considerada uma espécie invasora. É altamente agressiva, sendo responsável pela colonização de locais anteriormente ocupados por espécies nativas. É bastante ornamental, sendo muito utilizada em jardins. A sua multiplicação é feita facilmente por meio de estacas que normalmente são deixadas em água e por esse motivo o nome pau d'água, embora frutifique e produza sementes.